Leão Mário Covas. Já já vamos entrar no Rodoanel. Estão em obras ainda, construção do pedágio. Aí é imigrantes. Ah, já é imigrantes aí? É. Esse viaduto aí é imigrantes? É, imigrantes. Você entra naquela pista ali, passa por baixo, faz o retorno e vai para Santos. Para Santos agora compensa ir por aqui. Você é aquele lugar que tem aquele pontilhão, né? É, lugar da represa, né? Viajando, né? É, véspera de feriado. Hoje é 1º de abril. Véspera de sexta-feira santa. Emenda de feriado Páscoa. Já tem base polícia militar construída. Rodoanel. Você vai pro litoral. Não, viajei do litoral São Paulo. Você não vai pro litoral nem São Paulo. Vou para São Paulo. Ah, vai para São Paulo? Sentido São Paulo. Quilômetro 75, sentido São Paulo, ABC, entrada para São Bernardo, né? Ah, onde nós estamos saindo? Então, a Anchieta aqui embaixo, aí. Ah, já sai aqui. É, na Fukuoka, estamos saindo na Fukuoka, ah, né? Ah, entendi. Olha que linda essa...